também a sério, porque também respeita a sua responsabilidade para participar. Já acho que vale mesmo por 20 mil euros que pode ganhar hoje com a sua IEM. Partilhe chaves, nós queremos muito que a sua vida melhore. Só em chaves podem fazer os tais, o pastel de chaves. Há muita invenção, mas há outra vez por aí. Caminho por amor, nunca pode usar.
Muito bem. E agora o clube, também é para a Suíça, não me diga. Para a Suíça, para a Suíça. Muito bem. Foi um prazer estar a conversa com vocês. Muito obrigada. Imagina a quantidade de castanhas que poderia comprar. Bem, para ter... São dois manos que têm projetos, não necessariamente distintos, até porque se complementam. Eles estão até. Não.